Hey guys! Como é que tamo? Certinho? Então, gurizada, já tô de pé aí. São 6h50 agora. Tô tentando carregar meu Maps pra conseguir sair de casa. Tô aqui na casa de uns amigos meus. Me cederam um lugarzinho aí até eu conseguir alguma coisa. Já tô indo encontrar um outro amigo que tá aí na Austrália. Chegou um dia antes que eu pra nós achar alguma coisa. Só tô com problema de internet. Como tô com a internet do Brasil ainda, é bem fraca aqui, quase não funciona. Então não carrego o Maps, eu não sei pra que lado ir, já saíram. Vou tentar a sorte aqui. Quando eu cheguei, tudo precisava. Fala, gurizada! Estamos aqui numa loja, dando uma olhada em umas roupas, até abrir a Apple, que vamos dar uma olhada nos preços dos iPhones e pegar um iPhone pro Eduardo ali. Primeiro dia aí, sem falar inglês, sufoco aí, mas de resto indo tudo certo. A bateria é melhor, né? É maior, aham. Estando se molhando na chuva. Começando os perrengues na Austrália. Mac, que é a coisa mais fácil no totem de pedir, ainda saímos prejuízo. Perdemos um milkshake, sei lá que era, de café, alguma coisa com um café, e um frozen de mirtilo com manga e não sei o que. A guria falou alguma coisa que não tinha, eu acho, mas eu não entendi nada do que ela falou. O Eduardo também não entendeu nada e azar. Ok, boa sorte. Passei o dia na City, hein? Tô no primeiro ônibus sozinho, indo pra casa. Botei no Google Maps pra saber qual ônibus tinha que pegar pra confirmar, já tinha me falado, passar pra confirmar. E o trajeto, não sei bem certo onde descer, né? Primeiro dia aí, bem dizer. Bom dia, gurizada. Vamos pra mais um dia aí. Bem dizer, meu segundo/terceiro dia aí. Vou fazer o segundo vídeo com 2 dias. Então, tô indo pegar o ônibus pra ir pra City fazer a minha conta no banco. E depois vou ver se eu acho mais algum apartamento, alguma casa pra ver se consigo olhar hoje. E dar mais uma banda conhecer a City aí. Beleza? Vou mostrando pra vocês, acompanhem e vamos lá! Então, piazada, estamos em South Bank, vendo um dos pontos turísticos aqui. Tem a roda gigante aí, o letreiro da cidade e algumas outras atrações na praça, hein? E atrás tem um museu, quero ver se eu consigo ir lá para mostrar para vocês também. Brasileiro é tudo curioso, vamos ver o que é esse negócio aqui. Vamos ver esse outro aqui, o que faz.
É pesado. O que é bala daqui é a qualidade de vida. Isso me impressiona bastante. Olha a qualidade de vida. Então tá trabalhando, tá de folga, saiu mais cedo, enfim, algum motivo. Olha a qualidade de vida deles. De graça. Isso é só chegar aqui, deitar, aproveitar, tomar um banho de sol. Não tem furdúncio de caixinha de som, música. O pessoal vem aqui, aproveita para relaxar, ler um livro, e-mail, vem com fone de ouvido, quer escutar uma música. Não tem aquela história aqui de tu tá no Brasil aí, a caixinha de som aqui, um furdúncio desse lado, aí lá outro já tem outro. Tu entra, tu passa e tu escuta uns 5 tipos de ritmo diferente, uma barulheira e gritaeda. Aqui não tem, cara. O pessoal tudo fala baixo, é calmo, é uma tranquilidade assim, ó, espetacular. A cidade é espetacular. É muito bala mesmo. E aí tá chegando ele ali, ó. Olha que a fuder. Tamo aí, piazada. Peguei aqui o ferry em South Bank, que é aqui atrás de mim, onde tem a praia que eu acabei mostrando pra vocês aí de tarde, beleza? E aqui, perto da City, é muito a fuder. Tem aqui a universidade atrás aí, então curte aí e aprecia a paisagem. É muito bonita a cidade, muito bonita mesmo.